Salve, salve família, aqui quem fala é o M9K1, trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje tô aqui no Grand Truck Simulator 2 pra começar uma vida de caminhoneiro. Então deixa o like, se inscreva no canal, compartilha o vídeo, ativa o sininho. Bora bater 100 inscritos. Gente, comecei com o meu primeiro caminhãozinho. Caminhãozinho tá chave. Aqui ó. Eu joguei só pra fazer a carteira A e a B. Entendeu, né, só? Eu fiz alguns. Fiz isso aqui, ó. Quero começar a lição. Não quero atenção ainda. Aí eu comprei um caminhão. Eu comprei o caminhão com a carteira C. E eu tenho a B. Então. Tá meio errado. Gente, vamos dar um rolezinho grátis com o meu caminhão. E a carreta já tá de fora. Já não posso pegar ela pra andar. Mas é bem legal já. Só esperando aqui entrar. Pronto, regulei o volume aí, ó. Vamos sair aqui do caminhão. Aí, ó. Ó o nosso caminhão. Parece que o pneu tá meio murcho. É, tá com uns probleminhas. Tô aprendendo a jogar agora. Tá bom, tá bom. O que é isso outro? Ah, não é tanto problema assim, não. Porque era muito problema, mas não. Nossa carreta aqui, que é isso aqui? Eu não sou doido de abaixar, né? Família, vamos de noitão mesmo, né? Minha lanterninha aqui, ó. Desliga. Olha. Vamos dar uma travada aqui. Tá, pra pôr força, tração, freio de mão. Tá. Aqui eu já aprendi. Ilumina aqui dentro. Tá. E aqui. Tá. Decorei tudo. Família, o caminhão, ele tem 159.317. 159.313 quilômetros rodados. É muita coisa. Nem sabe se tá marcando direito também. Vai saber que essa bosta já deu 2 voltas. Vamos ver se o limpador funciona. Olha. Muito bom, não funciona. Eu tinha comprado esse caminhão antes. E eu achei estranho porque a luz da bateria tá acesa. Essa luz piscando aqui fica piscando. Vamos marcar aqui uma oficina, porque tá com pouco óleo. E o caminhão desligado já tá esquentando. Vamos ver, né? O que
acontece que o caminhão tá ruim. Eu comprei um caminhão estragado. Eu fui comprar o caminhão, tava escrito: antes de comprar, olha as necessidades, as coisas do caminhão pra ver se ele tava bom, mãe. Não olhei, não. Pelo jeito tá ruim, porque eu liguei pouco óleo. Deu pra ver nos dois reservatórios que tá com óleo baixo. Tá fervendo, porque eu fiquei 10 segundos ligado e o trem já começou a esquentar. Eu não posso sair daqui com o trem ligado. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Tá, eu vou ir, vou pegar a direita. Vou seguir em frente. Tá. Bora levar o caminhão pra arrumar. Família, olha a temperatura. Olha ali, gente. Agora que tá agora é só a temperatura. Família, esse bruto. Nossa, tá fumaçando? É, descobri isso do pior jeito. Não tem óleo pra pôr. Família, deixa o like, se inscreve no canal. Eu vou tentar arrumar esse caminhão pra nós poder começar a fazer entrega. Bem que ele é carteira assim. Eu vou tentar trabalhar com outro caminhão de empresa pra ver se eu pego a C. Até o próximo vídeo. Fui!